Acabou de sair a gameplay do Gotham Knight. Finalmente vamos ter uma gameplay aí do Gotham Knights. É, pra valer, né? As primeiras gameplay e apresentações não eram muito claras, né? Não me lembro muito bem, faz um tempão já que esse jogo tá pra sair, eu já não lembro mais nada. E digo mais, eu não estou com grande expectativa, tá? Não comprei muito a ideia de não ter um Batman nisso daí e tudo mais. Mas vamos ver como é que vai ser aí, né? Isso não se trata mais de Batman, é Gotham Knights. Então vamos ver como é que tá aí. Vamos reagir a essa gameplay. Já tô aqui com o trailer aberto. Vamos aí colocar o fone e vamos ouvir e reagir. Vamos ver. I'm Jeff Eleanor, game director at Warner Brothers Games Montreal. And today I'm really excited to share with you gameplay footage featuring Nightwing and Red Hood from our upcoming game Gotham Knights. Gameplay do Capuz Vermelho. Vamos ver isso aí. Falaram que ia ser multiplayer, né? E não sei o que mais. E aí falaram que ia ter 4 jogadores. E aí falaram que ia ter co-op. E aí não sei mais o que falaram. E confusão da porra. Vamos ver aí. Vamos ver se... se me impressiona ou se impressiona. We're joining Nightwing, also known as Dick Grayson, midway through the game story as he patrols our city. All of the knights can unlock heroic ways of getting around the city. For Nightwing, it's his glider, the Flying Trapeze. The Regulators gang are engaged in a hacking crime, so it's time to bring some vigilante justice to the bad people. Each crime in Gotham Knights plays like a mini game mode with rules and optional objectives. Nightwing's fighting style is acrobatic. He ping-pongs around the battlefield. À primeira vista, não gostei do combate, nem da movimentação. You can also protect Gotham in co-op with a friend. Here's Red Hood. Red Hood gained resurrected by an assassin cult. Here, he uses mystical leap to move across the rooftop, springboarded caralho. By soul energy. Successful attacks and dodges build up my momentum bar below. And timing my strikes and combos correctly makes it build faster. Once the bar is full, heroes can unleash powerful abilities. Não sei, cara, quero ver jogando isso aí. Olhando assim o combate, não... He fires non-lethal rounds that still do a lot of damage. Parece tá muito solto, né? Assim a mira do personagem, sei lá. Here's Red Hood's barrage ability, which deals piercing damage to interrupt armored attacks. O gráfico também tô achando bem fraquinho, cara, para um Gotham Knight. Claro, o gráfico não, né, é aquela coisa, mas... Pelo fator co-op, vai ficar interessante. Now that we've prevented the regulators from stealing data, let's follow Red Hood for a bit. Bah, que porcaria é essa, velho? Olha a mobilidade dessa porra, mano. Nossa, muito feio, muito robótico, cara. Nossa. Cara, não tô nada impressionado com isso não, cara. Nossa senhora. Gameplay robótica pra caralho. Scriptado ao limite, mano. Nossa, vocês viram a movimentação da moto? Que coisa ridícula, cara. Eu quero estar enganado, mas eu não tô vendo fé nisso aí, não. Red Hood can unlock the ability to attach a bomb to thrown opponents, so he can detonate it with a shot later. It's a pretty good time.
Sem encontrar o gráfico de geração passada, né? Nada pra... Não sei onde tá sendo capturado isso aí, se é PC ou console também, ou Play 5 ou Xbox, mas... Não sei, tô achando o jogo muito robótico, cara. Não sei, não... Now we're back at the Belfry, the hero's home base. This next sequence is from early in the game, as we're just discovering the Court of Owls. Aí a nossa casa, pelo que ele tá falando, né? The Bat computer runs the map of the city and lets us pursue challenges and advance the story. Cara, eu não quero ser chato, mas tudo que eu tô vendo do jogo, até a HUD, parece um jogo de muitos anos atrás. Tipo, muito datado tudo, tá ligado? Eu não quero ser chato, não quero parecer chato, mas... Tá ligado? Não sei, eu não sei. É que assim, é um jogo que segue Batman, né? A gente já viu a qualidade dos Batman, e isso daí pra mim tá bem abaixo, já só do que eu vi. Nightwing is tracking his next story mission, investigating the old Powers Club. The workbench is where we go to upgrade our equipment, making sure that we're ready for each new challenge through the game. Players find blueprints and crafting materials by taking... Nossa, mano, mas... Cara, os caras vão me xingar, mas, mano, não tem... Tudo muito feio, cara. Olha só que essa merda de menu, cara. As letras do tamanho do... Parece que o cara tem problema de visão, porra. A wide range of cool choices for their individual strategy and style. Gear with mod slots is better because mod chips power up gameplay properties. Eu quero estar redondamente enganado, mas não tô botando fé nisso aí, não. At this point in the story, our characters are still processing the loss of Batman. Ah, o Batman morreu. You could visit him. I could what? He went to yours when you could visit his grave. You haven't. I'm not the one staring at that. Sometimes you're an idiot, Grayson. Players can unlock fast travel to get around the city in a hurry with the fast. Tem um fast travel. Um fast travel. Pra ir pros lugares. Tipo, ser um. A cidade tá bonita, a cidade tá bonita. As fumaças e tal, as nuvenzinhas. Não gostei da HUD, tá? O jogo, eu sei que tá em work in progress, né? Tá sendo trabalhado, uma HUD muito pequenininha. Design dela, o design dos personagens também, sei lá. Eu não sabe, não é um jogo que... Nossa, mano! Tá ligado? Não... Nada me chamou atenção até o momento. Posso estar sendo injusto com o jogo, não sei, cara. Mas eu não... Sabe, não me... Não sei, cara. Não comprei a ideia. Talvez jogando pessoalmente, mas... É hora para Nightwing sneak into court territory. Stealth is always an advantage. I'm in. Be careful. Let us know if you find anything. They have a few guards. On lunch too, huh? I'm not complaining. Nice to get a break once in a while. So what do you think the poor bastard did? What poor bastard? As far as I know, I just got a longer break. Poor bastard. Wonder what that means.
Every hero has unique takedowns and finishing moves. Ambush strikes are faster than silent takedowns, but make more noise. Cada herói tem uma finalização, um poder e tal. Augmented reality vision helps the heroes solve puzzles and investigate mysteries. AR shows a trail of blood. I wonder what else it can see. Legal que manteve a pesquisa ali, né? A investigação. Here we see Nightwing's elemental shockwave ability. It interrupts enemy armored attacks and deals elemental status effects. Cryo status freezes an enemy, taking them out of the fight for a while. Será que vai ter uma narrativa interessante? Tem finalização? Eu não vi nenhuma finalização ainda, né? Tipo... Foda. For anybody wondering how this fight looks with Red Hood, check this. Olha, esse cenário tá da hora? Esse aí tá da hora. Espero que não seja fácil também, né? Porque o personagem atira de longe e tal. Red Hood takes on a Talon Gladiator here, one of the Court of Owls engineered superhuman assassins. Um gigantão. Olha, foi a parte mais legal do trailer até agora da gameplay que eu achei. Mais legalzinho, assim. Questão do cenário, né, cara? Porque o combate... Maomé. É, o Deadshot foi mais da hora até agora, os poderes dele, ó. Efeito e coisa. É mais da hora. Que deu pra ver, né? Um boss, né? Esse tá da hora. Esse foi legal a luta. Esse eu gostei. O negócio é esperar pra ver o jogo, né? Tirar a conclusão depois de jogar, mas à primeira vista, assim, nada muito surpreendente, cara. Modelagens, gráfico, gameplay, os ícones do jogo, tudo muito feio, sabe?
Ah, não sei, mano. Podem discordar, podem me criticar e tal, mas, cara, é a minha opinião. Não. Eu não compro. Não sei se vou comprar jogo, não. Pra jogar. Não sei. Precisa de mais. Precisa de mais aí pra me convencer aí, tá ligado? Eu não achei tudo isso, não. Achei... Só o co-op ali foi o mais interessante, né? Legal, a pegada do co-op, aquela boss fight do final foi interessante. Mas não é uma coisa que eu falo, meu Deus do céu, valeu a espera, ou vou comprar porque eu preciso, não. Eu achei bem mais ou menos, tá ligado? Vamos ver aí, né, as próximas gameplays e tal, mas... Sei lá, cara, não sei. Isso aí a gente vê na hora, né? Cada um tem uma opinião, eu não achei muito, muito legal, não. Mas enfim, essa é a minha opinião. Se possível, deixa o like, se inscreve no canal. Um forte abraço. Valeu!